Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. E hoje nós estamos aqui com o Frei Matheus. Seja bem-vindo, Frei Matheus. Muito obrigado. E ele vai falar um pouquinho para nós qual o trabalho dele, aonde ele está, o que ele faz. Fala um pouquinho para nós, Frei, para nós conhecermos um pouquinho. Muito bem, eu sou Frei Matheus, sou da Ordem dos Capuchinhos, da Ordem dos Franciscanos Capuchinhos. Moro aqui na paróquia Nossa Senhora de Fátima, no Jardim Monte Líbano, né? Que é vizinha da TV, e pertenço à Ordem dos Capuchinhos. A Ordem dos Capuchinhos é uma reforma da Ordem Franciscana, né? Nós somos franciscanos. A família franciscana está dividida em três famílias: a Ordem dos Frades Menores, a Ordem dos Frades Menores Conventuais e a Ordem dos Frades Menores Capuchinhos, que é a qual eu pertenço. Somos uma reforma do ano de 1500, onde um frei, também chamado Mateus de Bárcio, decidiu viver a regra franciscana com mais radicalidade e recebeu a aprovação do Papa na época e então passou assim a viver de forma mais austera e viver a regra franciscana com mais radicalidade. E a nossa ordem já tem aí muitos séculos, é uma ordem que já canonizou vários frades, várias irmãs, e estamos aí no mundo para poder servir a igreja, servir o povo de Deus, na minoridade, na simplicidade e no espírito franciscano de alegria. Olha só que bom. É bom sabermos um pouquinho, né, sobre a ordem do Frei, o que ele faz, aonde ele está. É muito bom porque esses dias me perguntaram, e aquele freizinho lá que Quem está que sempre é, né? rezando com você? Né? Então vamos colocar aí já um pouquinho da vida deles, um pouquinho do conhecimento que eles têm e é muito grande. E ele vem dividir e somar aqui com a gente durante o rosário, para juntos nós rezarmos. Inclusive, Rose, eu quero fazer um convite aos jovens que por acaso se interessem, né, por conhecer a nossa vida. Porque às vezes tem tanta gente aí que não sabe muito bem o que fazer da vida, acha que Deus chama para uma coisa, chama para outra. Nos procure aqui na TV, procure lá na paróquia Nossa Senhora de Fátima, entre em contato conosco, venha conhecer nossa vida, você que é jovem e sente que Deus tem um chamado para você, mas ainda não discerniu muito bem. Quem sabe Deus não te quer dentro da Ordem dos Capuchinhos para assim responder melhor a sua vocação. Isso aí, viu? Um convite para os jovens, né? Mês de agosto agora que vai chegar, o mês das vocações. Exato. Então que você também possa aí estar certinho aí com a vocação que Deus colocar no seu coração e até mesmo chamado, né? Porque às vezes a gente não sabe qual a vocação, mas o chamado de Deus é bem forte no coração e ele leva você pelos caminhos que ele deseja. E hoje é dia 30 de julho de 2021 e nós estamos na sexta-feira da 17ª semana do tempo comum. Hoje também é o dia de São Pedro Crisólogo. Coloquemos ele nas nossas orações e pedimos, rogai por nós. Já estamos aí prontinho, com o tercinho na mão. Eu e o Frei entramos na sua casa agora, pedimos licença para juntos rezarmos este rosário. Você que tem aí as suas intenções, que não enviou para nós, mas esse é o momento de colocar nos braços de Nossa Senhora. Coloque nas mãozinhas o terço e nos braços o seu pedido, para que ela possa levar a seu filho Jesus. Vamos colocar algumas intenções, Frei? Vamos sim. Quero apresentar as intenções de Maria Eiko, do bairro Bandeirantes, que reza por sua família, por sua mãe, também pela saúde de Dona Amélia, também por Lucy Mayra, que reza por sua família, por seu esposo Hudson, que está fazendo aniversário hoje. Parabéns, Deus abençoe, te dê muitos anos de vida e mais saúde, né, para que nós possamos passar por todos esses momentos difíceis que vivemos. Também as intenções de Cláudio Miranda, da Vila Sobrinho, que reza por sua esposa Edir, pelo filho Gabriel, Mateus e Micael, também por Valdelice e Patrick, de Três Lagoas, que nos acompanham. Pelas intenções de Janaína, que nos acompanha do bairro Centro, por sua família, por seus pais e estudos, por Fátima, que reza pela saúde de Ingrid, que nos acompanha lá do bairro Universitário, também por Indianara, Ian
pelas intenções de Helena Zanchetti, que nos acompanha da chácara do Gauchinho, que reza por sua família, pela saúde de seu irmão Manuel, também por Fátima Pedra, que reza por sua família, pelas intenções de Janete, do Residencial Flamingos, que reza pelo fim da pandemia, por todas as famílias, pelos desabrigados e por todos da Milícia da Imaculada. Rezemos também por Benícia Pereira, do Jardim Itamaracá. Ela pede em ação de graças pelo aniversário da filha, Rosana Pereira Barbosa. A Hilda, do Tijuca 2, pede pela saúde do Heitor Ribeiro da Rocha. Coloquemos também todos os aniversariantes de hoje, juntinho com esses pedidos, né? Que Deus possa aí estar abençoando cada um de vocês. O Adriano de Jesus Andrade, do Vila Alba, pede em ação de graça pelo aniversário da sua mãe Yolanda e também do aniversário da Evelice, também por sua dor de cabeça, inflamação da garganta, gengiva, por Lauane e família, Gabriel, Neide Vital e família, Marcele Colombo e família, também pelo padre Jair Máximo, pelo padre Luciano Scampini, Monsenhor João Paulo, padre Rosinei Pauli, Dom Vitório, por todas as denominações religiosas e também pela Elza e família. Coloquemos em oração Patrícia Galdino e sua família, Cláudia Pinho, Neuzinha Picolin, Rosa de França dos Anjos e Edson e Aide. Coloquemos em oração a Joelma do Tarumã, pede pela família Amorim, Rezeque, Missirian, Gonçalves, Cláudia, também por família de Aneuza de Macaúbas, pelos que precisam de oração, a Nájila e o Arthur. Também o Mário, do Jardim Aeroporto, pede pela saúde de Roseni. Coloquemos em oração Alice, do bairro Monte Castelo. Pede também pela família, por filhos, netos e todos que necessitam de oração. A Sirene, do Vila Inhenhá, pede pela saúde da Fátima e uma intenção em particular. Também pelas intenções de Rosana Bauti, de Santo Amaro, que reza por sua família. Também por Petrona, que nos acompanha do Caiçara, que reza também por sua saúde e família. Também por Aline Teles, do Tijuca, que reza por sua família. Também pelas intenções de João Neto, Juraci, da Vila Carlota, que reza pela família Gonçalves, Carmen Mendes, Leila Buelo, de São Conrado, que reza por sua família, saúde de seu esposo Márcio, Bete. Também pelas intenções de Maria Inês, do Aero Rancho, que reza pela saúde de sua filha. Também por Jeanine, que pede pela saúde de Pedro Otávio. Pelas intenções de Angélica, que reza pela cura de Maria Cecília Zati. Amália, do bairro Mata do Jacinto, que reza pelos doentes, enfermos, pelos agonizantes, pelas almas do purgatório, por Célia e família. Também pelas intenções de Wexley, que reza pela saúde de sua mãe Iracema e Fátima Escobar, também por Roseli, que reza pela saúde de sua mãe Dinassi. Pelas intenções da Regina do Paraty, pede por Elissandra, Alexandra e netos, Dalva do Jardim, Paulista, que pede pelo seu filho João Carlos e pela alma do José Carlos. Coloquemos na oração Antônia Lira, do Jardim União. Ela pede pela saúde da família Lira Lopes, também por intenções particulares e uma causa na justiça. A Maria Auxiliadora, do Tiradentes, pede pela cura e libertação, enfermidade e livramento do Lucas Rodrigo, também Daniel Henrique, Franciane, Lorena, Israel e Milena. Coloquemos na oração também a Regina Pereira, do Monte Castelo, pede pela saúde do esposo Paulo Almeida, Abadia Ferreira do Taquaruçu e sua família, a Zenaide Maria Mesquita de Assis, que está entubada, a Suzana, Dominga Paiva e João Nunes da Mota e todos de Goiânia e sua família. Pelas intenções de Donizete, do Oliveira 1, que reza pela saúde, por sua saúde, por uma intenção particular, pelo transplante de córneas de sua esposa Marlene,
saúde de seus filhos Caio, Carlos, Priscila, também pela alma de Joaquim e de Iná e pelo fim da pandemia, pelas intenções de Suelen Ferraz, que reza pela recuperação da saúde de José Pereira Santos e Luiz Negrelli. Também quero apresentar as intenções de Paulo Eduardo Galvão. Juntos, então, vamos rezar, pedir por todas essas intenções e aqui está aí no seu coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Divino Jesus, nós vos oferecemos este rosário que vamos rezar, contemplando os mistérios da nossa redenção. Concedei-nos, por intercessão da Virgem Maria, vossa Mãe Santíssima, a quem nos dirigirmos, as virtudes que nos são necessárias para bem rezá-lo e a graça de ganharmos as indulgências desta santa devoção. Oferecemos particularmente em desagravo dos pecados cometidos contra o Santíssimo Coração de Jesus e o Imaculado Coração de Maria, pela paz no mundo, pela conversão dos pecadores, pelas almas do purgatório, pelas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco, por nossos bispos, Dom Dimas, Dom Mariano e Dom Vitório, pelo aumento e santificação do clero, pelas famílias, pelas missões, pelos doentes, por todos os militares e colaboradores da Milícia da Imaculada e pelo Brasil. Rezemos juntos. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. A primeira Ave Maria, rezaremos em louvor a Deus Pai que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A segunda Ave Maria, rezaremos em louvor a Deus Filho que nos remiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A terceira Ave Maria, rezaremos em louvor ao Espírito Santo, que nos guia e santifica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E hoje nós rezaremos os mistérios dolorosos. No primeiro mistério, nós contemplamos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. E por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. No segundo mistério, nós contemplamos a flagelação de Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. No terceiro mistério, nós contemplamos a coroação de espinhos em Jesus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja, e por todos quantos são a vós recomendados. No quarto mistério, nós contemplamos Jesus carregando a cruz ao Calvário. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja,
e por todos quantos são a vós recomendados. No quinto mistério, nós contemplamos a crucificação e morte de Jesus na cruz. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. Agradecimentos. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre, tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos como a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria,
Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Vamos nos consagrar agora à Virgem Maria. Virgem Imaculada, minha Mãe Maria, eu renovo hoje e sempre a consagração de todo o meu ser, para que disponhais de mim para o bem de todos. Somente peço que eu possa, minha Rainha e Mãe da Igreja, cooperar fielmente com a vossa missão de construir o reino do vosso Filho Jesus no mundo. Para isso vos ofereço minhas orações, sacrifícios e ações. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós e por todos quantos não recorrem a vós, especialmente pelos inimigos da Santa Igreja e por todos quantos são a vós recomendados. E nós estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigada, Frei, por sua presença. Eu que agradeço. Pelo seu sim, Deus abençoe. Amém. Viu? Deus abençoe sempre mais vocês, essa obra de evangelização. Amém. A você de casa, nosso muito obrigada, nossa gratidão por rezar conosco esse momento de oração. Continue colaborando com a Milícia da Imaculada, tanto em oração quanto em doação. Nós agradecemos você que tem nos ajudado a evangelizar, mas pedimos que você continue sendo fiel a esta obra, viu? Muito obrigada, Deus abençoe a você, um forte abraço de Nossa Senhora para cada um de vocês e salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada.